Lutem! Aí vamos nós! Equipe 7, em frente! Vamos! Sasuke, Sakura! Senhora Katsuyu! Vai, a obra! Kabakichi! Naruto, Sakura! Vamos acabar com isso! Isso! Perfeito! Pode ficar com ele! Segurar! Me segurar, pessoal, aí vamos nós. Sakura, sai da frente. Eu também sou forte. Vamos lá. Isso, perfeito. Pode ficar com ele. Me segurar. Segurar, pessoal, aí vamos nós. Ei, vocês dois, venham aqui. Entendo. Espera, isso é sério? Eu sou erótico, porém invertido. Gatinha. Isso, perfeito. Pode pegar com ele. Segurar. Me segurar, pessoal, aí vamos nós. Ei, vocês dois, venham aqui. Entendo. Espera, isso é sério? Nossa. Eu sou erótico, porém invertido. Gatinha. O que isso tá acontecendo? Isso, perfeito. Pode chegar com me ele. Segurar. Me segurar! Pessoal, aí vamos nós! Ei, vocês dois, venham aqui. Entendo. Espera, isso é sério? Nossa. Eu sou erótico, porém invertido. Gatinha. Isso,
perfeito! Pode chegar com me segurar! De me segurar! Pessoal, aí vamos nós! Ei, vocês dois! Venham aqui! Entendo. Espera! Isso é sério? Você é herói! Porém, invertido! Gatinha. Isso! Perfeito! Pode ficar com ele! Me segurar! Tô ficando animada. Pessoal, aí vamos nós. Ei, vocês dois, venham aqui. Entendo. Espera, isso é sério? Nossa. Eu sou herói, porém invertido. Gatinha. Isso, perfeito. Pode chegar com isso. Segurar. Vocês dois, venham aqui! Entendo. Espera, isso é sério? Nossa! Eu sou herói, porém invertido! Gatinha. Isso, perfeito! Pode chegar com ele! Deixa de me segurar! Estão prontos! Pessoal, aí vamos lá! Ei, vocês dois! Venham aqui! Entendo. Espera! Isso é sério? Nossa! Eu sou herói! Porém invertido! Gatinha! Isso! Perfeito! Pode chegar com ele! Segurar! Se arrepender de todos os seus atos imprudentes. Ei, vocês dois! Venham aqui!
Entendo. Espera! Isso é sério? Nossa! Eu sou herói! Porém invertido! Gatinha. Hã? Isso! Perfeito! Pode pegar com ele. Segurar! Aí vamos lá! Ei, vocês dois! Venham aqui! Entendo. Espera! Isso é sério? Nossa. Eu sou herói! Porém invertido! Gatinha! Isso! Perfeito! Pode pegar com ele! Segurar! Setor, com certeza. Pessoal, aí vamos nós! Vamos lá, Sasuke! Pode ficar com ele. Segurar! Com isso, então, é isso aí! Estilo bem atenta! Só vou ajudar desta vez. Vamos, Naruto! É isso aí, Sasuke! Valeu! Vou acabar com isso num minuto! Vamos acabar com isso. É isso aí! Vem comigo! Lá vou eu, Hinata! Sim! Minha força está fluindo! Valeu! Vou acabar com isso num minuto! Vamos acabar com isso. É isso aí! Ei!
agora. Valeu! Vou acabar com isso num minuto! Vamos segurar, pessoal! Aí vamos lá! Vamos, garoto! Mãe! Certo, vamos lá! Isso! Perfeito! Até você! Vamos lá, me segurar! É isso aí! Jukaku! Eu ando as suas caudas! Valeu! Vou acabar com isso num minuto! É isso aí! Por favor! Fiquem juntos! Vamos lá, Kotamaru! Vem me pegar! O nosso verdadeiro alvo está ali! Valeu! Vou acabar com isso num minuto! De começar. Ok, legal. Vamos nessa. Vamos! Faz tempo desde que lutamos como equipe. Não estrague isso, Kakashi! Vamos agora. Sim.
hora de começar! Mangeki o Sharingan! Eu ok, acabei. Legal! Vamos nessa! Vamos, sai! Aí vou eu, Kakashi! Hinodora! Presa de caça da besta relâmpago! É isso. Tchau, agora... Você já está... Vamos nos unir! Vamos? Vamos usar a combinação Ino-Shikachu! Lava! Jutsu Sombra Colante! Comunicação sensorial! Vamos, Choji! A sua esquerda, Shikamaru! Vou duplicar de novo! Yoyogi Massa Humana! Sim, quase certo! Então, vamos! Lá vou eu! Vamos! Eu já acabei de me preparar. Sim, tá quase certo. Eu acho que é isso. Você já está pronto. Aqui vou eu. Lá vou eu. Rotação. Voltos primária. Vamos, continue. Sabia que isso ia acontecer. Baixa isso novamente. Você já está pronto. Aqui vou eu. Vamos virar de novo a ele. Não acaba antes da hora. Vamos
Vai morrer, acaba com ele. Agora, vamos com força total. Estilo fogo. Luto chama do dragão. Sim. Esse é o poder dos Uchiha. Isso. Não vou perder essa oportunidade. Vamos! Acabar com isso! Vamos! Vamos! Boa sorte! Eu não tenho muita escolha, então vou ajudar. Agora é sua vez. Dá licença! Você destruiu agora? Vamos! Vamos lá! Obito! E vai! Vou acabar com você! Kakashi! Obito! Nós conseguimos! Ufa! Agora é hora de... Vamos lá! Obito! Sensei! Certo! Vamos lá! Kakashi! Obito! Até mais! Hora de atacar! Hora de acabar com isso! Hora de acabar com isso! Simão! Sim! Sasuke, vamos com aquele combo! Calma, cara! Bom trabalho! Isso acaba fácil! Comigo. Eu esmagarei você aqui mesmo! Atacarei os outros! Sinto o poder de um... Vou ver você! Ah!
Muito bem! Uma obra de arte. Eu esmagarei você aqui mesmo. As verdadeiras mil mãos. Hokages, atenção. Hora de agir. Acabou. Esse é o poder do Hokage. Muito bem. Boa noite. Me dê uma ajuda. Mari, Kankuro. Aí vamos nós, Temari. Tá atrasado, Kankuro. Cara! Saúde de areia em chamas! Já acabou. Não é essa agora! Venha comigo. E aí? Layak Zazado! Junto comigo, Guilherme! Opa, Liga de dois pelotões! Muito bom! Aqui morreu! Isso agora. Então, a hora. Dance! Morra! Vamos! Obito! É você, como sempre. Isso é tudo. Justiça. Concentre-se. Chegou a hora do julgamento. Toma. Hora de liberar o poder de Deus. Ninguém pode nos deter. Isso é hora tudo. Da...
Justiça. Concentre-se. Conan, venha comigo. Não é gostoso o suficiente. Azori! Coitado. Materaço. Isso Impulso Todo-Poderoso! Ninguém pode nos deter. Isso é hora da justiça. Vamos! Vamos acabar com isso, Ridan! As condições foram alcançadas. Finalmente eu posso sentir aquela dor. Que sensação boa! Você morreu? Já era, Deus. Aqui vou eu! Eu farei isso! Vamos fazer um ataque em equipe, Sasori! Para um improviso, isso foi bem legal! Patético! Isso sim é uma obra prima! Acabar com você! Vem comigo! Lá vou eu! Certo! Isso é divertido! Me chame quando... Acertar as contas. Vem comigo. Tome isso. Isso é difícil.
Então. E aí, sua nessa! Pronto pro desafio! Naquele idiota! O quê? Peraí, o que tá acontecendo? É a vez. Me segurar! Vamos! Tá, que hora de acabar com isso! Ótimo! Pode ficar com... Vamos! Isso! Atrás dele! Eu sei que posso vencer! Vamos fazer uma partida. Entendido. Hora do meu tronco. É hora de acabar com isso. Sim, isso. Conseguimos. Tchau. Estão todos prontos. Atacar! Agora siga-me! É isso! Certo. Conseguimos! Espera.
jogo! Dessa vez é sério! Pode deixar isso comigo! Toma isso! Eu sou com raiva! Vamos! Tá tudo pronto? Isso! Trabalhe!